Som. Som. Ei, a, som, um, dois, ei, a, ei, som, um, dois, testando, som, som, ei, a,
Vou abrir. Bom dia a todos e a todas. Às 9 horas e 10 minutos do dia 24 de 2 de 2023, declaro aberto a 4ª sessão semanal da Comissão de Educação, Cultura, Esporte, Saúde, Saneamento e Assistência Social. Registrando que se encontra presente os vereadores Camila Marino da Saúde, Marcos Roberto dos Santos e Rita Leme. Pauta. Deliberação da ata de sessão anterior. Está em discussão a ata da 3ª sessão semanal desta comissão, realizada em 15 de fevereiro de 2023. Está em discussão, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. A ata está aprovada por unanimidade. Análise de matérias em trâmite. Em regime especial, com prazo do relator até 16/2 e da comissão até 26/2 de 2023. Projeto Emenda Alon, Pelon, número 3/2022, do Executivo Municipal, que altera a redação do parágrafo único do artigo 109 da Lei Orgânica do Município de Bragança Paulista. Permite a contratação por prazo determinado pelo período máximo de 2 anos para os empregos da área da educação, quando não houver possibilidade através de concurso público. Relatora designada, a vereadora Rita Leme, aguarda a discussão em plenário. Passando a palavra para o presidente, vereador Gabriel. Aqui. Presidente Gabriel, eu coloquei aguardando discussão em plenário, né? É um projeto assim, de extrema importância, porém, como surgiu algumas dúvidas assim, e a Comissão de Justiça ainda não deu parecer, então, para dar andamento, eu coloquei aguardando discussão em plenário. Tá. Bom dia a todos. Bom dia, colegas vereadores. Na pessoa da secretária de Saúde, cumprimentar todos os nossos amigos, colaboradores da referida secretaria. Com relação ao Pelon 3 de 2022, eu coloco em discussão o parecer da relatora, guardando discussão em plenário. Ninguém querendo se manifestar, está em votação, está aprovado por 4 votos favoráveis. Passamos agora à matéria que já possui também parecer favorável, parecer pro votação. Projeto de Lei número 94 de 2022 do vereador Sidney Guedes, que dispõe sobre declaração de utilidade pública. Declara de utilidade pública a Associação Comunitária Maranata. Relator designado, vereador Marcos Roberto, pela aprovação da matéria. Está em discussão, ninguém querendo se manifestar, eu ponho em votação. Está aprovado por 4 votos favoráveis. Projeto de Lei número 1 de 2023, do vereador Sidney Guedes, que dispõe sobre declaração de utilidade pública. Declara de utilidade pública a Associação Projeto Equilíbrio, AP. Relatora designada, vereadora Camila Marino da Saúde. Está em votação. Ninguém querendo se manifestar, está em votação. Está aprovado por 4 votos favoráveis. Correspondência recebida, informa aos nobres pares e aos interessados, balancete orçamentário das despesas da Câmara Municipal referente ao mês de janeiro de 2023, está à disposição aqui nesta comissão e também no Departamento Financeiro da Casa. Não temos mais matérias de análise nessa comissão. Passamos agora, então, à audiência pública solicitada pela Secretária Municipal de Saúde para a prestação de contas do terceiro quadrimestre de 2022, em atendimento ao artigo 36, parágrafo 1º da Lei Complementar 141, de 2012. Como já dei as boas-vindas aí à secretária com toda a sua equipe, eu passo, então, a palavra à senhora secretária, ao Marcos Leme, à Gabi. Fiquem à vontade aí para a prestação de contas. Olá, bom dia a todos. Quero cumprimentar o presidente, vereador Gabriel, a vereadora Camila Marino da Saúde, a vereadora Rita Leme, o vereador Marcos Roberto. Quero cumprimentar toda a minha equipe, na pessoa do Marcos, também os assessores aqui presentes, na pessoa do Paulo,
e os trabalhadores aqui da Câmara e todos os que nos assistem. Essa é uma oportunidade valiosa para a Secretaria de Saúde, onde nós colocamos aquilo que foi o nosso investimento em saúde pública do município, o resultado deste investimento, que são as produções. Nós vamos ter a apresentação primeira proferida pela Gabi, o Marcos vai fazer uma introdução, mas a Gabi vai fazer toda a parte financeira. Em seguida, o Marcos fará a parte de produção, ou seja, a assistência direta ao cidadão. E eu peço licença, se puder, eu quero, durante a apresentação da produção, falar alguns números que são interessantes para o conhecimento dos senhores, mas de todos que nos assistem aqui, para que entendam como é a saúde pública e o que vem fazendo pelo nosso município. Por favor. Ok, nós, aqueles que desejarem, vamos sentar ali para ficar mais fácil a visualização. E, posteriormente, convido a secretária, depois, a sentar na mesa conosco aqui, para suas considerações que forem cabíveis, se aproxime mais de nós. Tá bom? Bom dia. Conforme o senhor presidente acabou informando, nós estamos dando cumprimento à lei complementar 141 de 2012. Essa lei complementar, ela tem a obrigatoriedade do gestor da saúde fazer as devidas apresentações daquilo que aconteceu no último quadrimestre. Antes de nós iniciarmos a apresentação, é importante lembrar que a Comissão de Finanças do Conselho Municipal de Saúde já aprovou a prestação de contas da finança, ao mesmo tempo que o Pleno aprovou a prestação de contas no seu bojo. No documento já protocolado nesta casa, pela coordenadora do Fundo Municipal de Saúde, a Gabriela, encontra-se esta apresentação, a ata da Comissão de Finanças e a ata do Conselho Municipal de Saúde, onde estão as respectivas aprovações. Como a gente coloca, a base legal é o artigo 36 da Lei Complementar 141/2012, no seu parágrafo 5º, aonde o gestor apresentará até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, em audiência pública na Casa Legislativa do respectivo ente da Federação, o relatório de que trata o caput. A lei complementar, na verdade, é a Lei 141, de 13 de janeiro de 2012. Eu passo agora a palavra à Gabriela, coordenadora do Fundo Municipal de Saúde, que fará as devidas considerações em relação ao financeiro. Lembrando que o que está sendo apresentado pelo financeiro, de acordo com a contabilidade da Prefeitura, são os valores anuais. A contabilidade, ela não separa em quadrimestre, como nós já explicamos em outras apresentações e outras audiências. Os quadrimestres são cumulativos em relação à área financeira. Em relação à produção, ela sim, ela é por quadrimestre e soma-se o total. Então, o que a Gabriela vai apresentar é o ano de 2022. Bom dia a todos. Então, vamos começar a apresentação do financeiro pela receita. Então, aqui nós temos a receita total do período de 2022. Né? Então, de impostos e transferências, o valor arrecadado foi 580 milhões. Transferências de saúde e aplicação financeira, 67 milhões. As demais receitas do município, 179 milhões. Então, o total da receita líquida, 827 milhões, 303 mil.
aqui as receitas de impostos e transferências. Então, do valor arrecadado, impostos, R$ 580.333.000. Desse valor, nós deveríamos aplicar R$ 87 milhões, representa 15% da aplicação em saúde, né, que é a aplicação constitucional. Porém, nós aplicamos 23,70% em 2022. Então, o total é de R$ 137.524.000 em aplicação em saúde. Nas outras, parece que tinha as despesas liquidadas. E aí não vem. Eu queria saber o percentual liquidado. Ah, não, é depois. O percentual liquidado... Deixa eu ver. Porque eu não... Parece que eu não vi. É porque, assim, no último quadrimestre, nós apresentamos a aplicação de acordo com a despesa empenhada. Tá? Mas nós temos, sim, depois eu já... aqui na apresentação eu não tenho, mas eu tenho esses dados, eu já te passo. Isso. Aí, assim, como tem despesas que são empenhadas no final do ano e não são liquidadas no final do ano, então, por isso que a gente considera, em aplicação em saúde no último quadrimestre, o empenhado. Tá. Porque ela foi empenhada em 2022, porém, ela não foi liquidada em 2022. Mas, mesmo assim, ela considera uma despesa de 2022. Tá, mas depois, se você puder passar, nem passo. Que você não tenha aí o valor liquidado aí e o percentual. O liquidado eu tenho, só o percentual, que daí eu já eu pego. Assim que eu terminar a apresentação, eu pego e te passo, tá bom? Então, aqui é a aplicação em saúde, 23,70%. Lembrando que, após a análise do Tribunal de Contas, essa aplicação ela pode sofrer alguma alteração, tá? Tanto para mais quanto para menos. Aqui a receita de impostos por fonte de recurso. Então, nós temos receita de impostos, os 580 milhões. Receita federal, R$ 37.895.000. A taxa de fiscalização da vigilância sanitária, R$ 639.000. Recurso estadual, R$ 23.360.000. Outros municípios, que são os municípios do SAMU regional, R$ 2.610.000. E aplicação financeira, R$ 3.064.000. Então, o total por fonte de recurso, R$ 647.903.000. Aqui pelo gráfico, então 92,78% refere-se à receita de impostos, 5,77% de receita federal, 0,10% da taxa de fiscalização da vigilância sanitária, 0,57% de recurso estadual, 0,38% de outras receitas do SAMU, 0,41% de aplicação financeira. Aqui a receita por fonte de recurso, detalhado o que veio para a Covid. Nós recebemos recurso federal, R$ 1.422.000. A receita por bloco de financiamento. Então, da média alta complexidade, nós recebemos R$ 23.340.000. Para atenção primária à saúde, R$ 38.901.000. Vigilância em saúde, R$ 1.399.000. Assistência farmacêutica, R$ 144.000. Gestão do SUS, R$ 20.000. E aplicação financeira, R$ 3.064.000. Então, total por bloco de financiamento, R$ 67.569.000. Então, aqui pelo gráfico, 51,2% refere-se à média alta complexidade, 38,6% atenção primária à saúde, 2,7% da vigilância em saúde, 1,7% da assistência farmacêutica, 0,1% da gestão do SUS e 5,7% de aplicação financeira. Aqui nós vamos detalhar, então, todas as receitas por bloco de financiamento. Então, na receita da média alta complexidade, nós temos o teto financeiro, o teto MAC, a UPA, a Unidade de Pronto Atendimento da Vila Davi,
SAMU Regional, que são os municípios, né, o pagamento dos municípios, SAMU Municipal, Teto Municipal Melhor em Casa, o PAD, o Teto Municipal Rede de Saúde Mental, CAPES 2, Teto Municipal Rede Viver Sem Limites, Coronavírus, Recurso Federal para Custeio, Estruturação de Unidade de Atenção Especializada em Saúde, Incremento Temporário ao Custeio dos Serviços de Assistência Hospitalar e Ambulatorial, Recurso Federal transferido diretamente para Santa Casa, Incremento Temporário para Assistência da Média Alta Complexidade, Recurso Estadual também transferido diretamente para Santa Casa, Incremento Complementar referente à Produção de Média Alta Complexidade, Recurso Estadual, e a Residência Terapêutica também Recurso Estadual. Então, o total da Média Alta Complexidade, R$ 23.340.000. Aqui da Atenção Primária Saúde, os agentes comunitários de saúde, implementação de políticas para a Rede Cegonha, Piso de Atenção Básica Estadual, PAB, Programa de Informatização das UBSs, Incentivo para Ações Estratégicas, Incentivo Financeiro da APS por Desempenho, Incentivo Financeiro da APS por Captação Ponderada, Incremento Temporário ao Custeio dos Serviços de Atenção Básica, Estruturação da Atenção à Saúde Bucal, Implementação de Políticas de Promoção da Equidade em Saúde, Recursos Financeiros para Custeio de Atenção Básica, Recurso Estadual, Recursos Financeiros para Investimento da Atenção Básica, também estadual, Coronavírus, Recurso Federal para Custeio, Cooperação Financeira para Financiamento de Ações e Serviços para Cirurgias Eletivas e Exames, Recurso Estadual, Recurso para Financiamento de Ações e Serviços para Assistência Integral à Saúde, também recurso estadual. Então, o total da Atenção Primária em Saúde, R$ 38.901.000. A Receita da Vigilância em Saúde, Incentivo Financeiro para Vigilância em Saúde, a Taxa de Fiscalização de Vigilância Sanitária, Incentivo de Ações de Vigilância e Prevenção das DSTs e Hepatites Virais, Piso Fixo de Vigilância Sanitária. Então, o total, R$ 1.399.000. A Receita da Assistência Farmacêutica, Componente Básico da Assistência Farmacêutica, Programa Dose Certa, Programa de Dispensação de Insumos para Diabetes e Recursos para Coronavírus, Recurso Federal para Custeio. Então, o total de R$ 844.000. A Receita de Gestão do SUS, Implementação da Segurança Alimentar e Nutricional, R$ 20.000. Então, aqui nós vamos começar agora as despesas. As despesas também por bloco de financiamento, tá? Então, a média alta complexidade foi empenhada no período R$ 105.194.000, a atenção primária à saúde R$ 61.871.000, a gestão do SUS R$ 22.109.000, a assistência farmacêutica R$ 7.933.000, a vigilância em saúde R$ 6.405.000. Então, o total da despesa empenhada no período R$ 203.513.000. Então, pelo gráfico, a despesa da média alta complexidade é 52%, da atenção primária à saúde 32%, da gestão do SUS 11%, assistência farmacêutica 4% e vigilância em saúde 3%. Então, também vamos detalhar as despesas por bloco de financiamento. Então, começando com a gestão do SUS, nós temos adiantamento numerário, bolsa estágio, combustível, consumo de água, energia elétrica e telefone, convênio com a FESB, dedetização, gás de cozinha, industrial, medicinal, gêneros alimentícios, hospedagens, passagens e inscrições, hospedagem para motoristas e pacientes do TFD, que são os pacientes que fazem tratamento fora do município, indenizações e restituições trabalhistas, internação para dependência química ou alcoólica, locação de ambulância com motorista, locação de computadores, locação de micro-ônibus, locação de relógio de ponto, locação de som, locação de vans e de veículos para o programa de transporte agendado,
locação e manutenção de software, locação de impressoras, limpeza de esgoto, limpeza de sanitário químico para a carreta da mamografia, manutenção de equipamentos, manutenção de veículos, manutenção predial, materiais de construção. Já foi. Materiais de copa e cozinha, materiais de escritório, materiais hospitalares, materiais de limpeza, medicamento, multas de trânsito, pedágio, renovação do certificado de licença do Corpo de Bombeiro, seguro de veículos, serviço de vigia desarmado, serviço de segurança eletrônica, serviços gráficos, tarifas bancárias, uniformes, as camisetas para servidores, vale alimentação e vale transporte. Lembrando que aqui o vale alimentação e vale transporte são para todos os servidores, tá? Da saúde. Então, o total de custeio da gestão do SUS, o empenhado R$ 9.816.000, liquidado R$ 9.283.000 e o pago R$ 9.146.000. Dentro da gestão do SUS, nós temos as ações judiciais. Então, nesse quadro aqui, a gente detalha tudo o que foi direcionado para a ação judicial. Então, nós temos bolsa de colostomia, depósito judicial, fraldas, insumos para diabetes, internação involuntária, material de enfermagem, material hospitalar, medicamentos, sonda vesical, suplemento alimentar, cirurgia cardíaca para colocação de marca-passo e shampoo anti-caspa. Então, total empenhado para ação judicial R$ 2.518.000, liquidado R$ 2.347.000 e pago R$ 2.274.000. Eu queria só fazer um parênteses aqui, pode ser que pareça depois. Ô, Marina, como é que está essa questão da bolsa da colonostomia? Porque a gente sabe que o Estado andou falhando bastante. E acho que é por causa disso que vem as ações judiciais, né? Como é que está? O Estado está cumprindo com a obrigação ou está deixando para o município? Vereador, ele deixou a gente sem bolsa de colostomia por bastante tempo. Veio uma remessa agora que não sei se foi suficiente, não foi, né? E nós estamos comprando pelo município. Eu tive que fazer uma nova licitação e isso custa bem caro, né? Para suprir a todos que não podem ficar sem a bolsa. Não é algo que a pessoa pode deixar, não tem jeito. Então, o Estado falhou, sim. Ele está falhando nessa questão, mandou insuficiente. Quando mandou? Deixa eu passar. Então, investimento da gestão do SUS, material permanente, o total empenhado, R$ 921.000, liquidado, mesmo valor e... Está falhando. A despesa com pessoal. Então, nós temos a folha de pessoal e a folha dos estagiários. Então, empenhado, R$ 8.852.000, o mesmo valor no liquidado, R$ 8.645.000 pago. Então, o total da despesa da gestão do SUS, R$ 22.109.000 empenhado, R$ 21.405.000 liquidado e R$ 20.987.000 pago. Atenção primária à saúde, aquisição de cortina e varão, cadeira de rodas, órteses e próteses, confecção de prótese dentária, consultas médicas, consumo de água, de energia elétrica e telefone, contrato de gestão da atenção básica, que é o contrato com a OS, dedetização, empresa para elaboração do projeto do Centro Especializado em Atendimento a Pessoas com TEA, transtornos de espectro autista, exames e diagnósticos de lesões na mama, fraldas, indenizações e restituições, instalação de telas mosquiteiras, grades e portões, instalação e manutenção de ar-condicionado, insumos para diabetes, limpeza e manutenção de esgoto e fossa, locação de som, locação de computadores, locação de imóvel DSF planejada 1,
locação de impressoras, locação de relógio de ponto, locação e manutenção de software, manutenção de equipamento, manutenção de telefonia e internet, manutenção de veículo, manutenção predial, materiais de escritório, materiais de enfermagem, material hospitalar, material laboratorial, materiais de construção, materiais de limpeza, medicamentos, oxigênio medicinal, perfuração de poço artesiano, profissionais do programa Mais Médicos, prótese auditiva, recarga de extintores, a renovação do certificado de licença do Corpo de Bombeiros, serviços gráficos, serviço de alimentação para evento de entrega e comenda, da Inácia Antônio Pires Pimentel, os profissionais da saúde. Aqui... Então, assim, essa despesa ela foi realizada no bloco da Atenção Primária à Saúde indevidamente. Tá? Então, esse recurso ele já foi transferido da conta da gestão do SUS para a conta da Atenção Primária à Saúde para cobrir essa despesa indevida. Tá? Pode mudar. Serviço de segurança eletrônica, sistema para gestão de atendimentos, agendamentos e consultas nas unidades, suplemento alimentar, raio-x panorâmico para os pacientes do CEL, terceiro setor, o CEL, teste rápido para COVID e influenza. Então, o total de custeio da atenção primária à saúde, R$ 42.134.000 empenhado, R$ 40.755.000 liquidado, R$ 36.911.000 pago. Em investimento, nós temos equipamentos e as obras e instalações. Então, empenhado R$ 1.996.000, liquidado R$ 211.000 e pago R$ 192.000. A despesa com o pessoal, R$ 17.739.000 empenhado, ou mesmo no liquidado, R$ 17.360.000 pago. Então, o total da despesa da atenção primária à saúde... Empenhado R$ 61.871.000, liquidado R$ 58.706.000 e o pago R$ 54.464.000. Da média alta complexidade. Aquisição de colchões, aquisição de placas acústicas para a sala de regulação do SAMU, bolsa de colostomia, cadeira de rodas, órteses e próteses, combustível, consultas médicas, consulta por telemedicina, consumo de água, energia elétrica, telefone, contratação de palestrante para a semana em alusão ao Dia Internacional Combate às Drogas, ato de gestão das UPAs e SAMU, também ao S, dedetização, exames, fraldas, hospedagens para motoristas e pacientes também do TFD, gás de cozinha, industrial e medicinal, gêneros alimentícios, instalação de calhas e telas de proteção, instalação de concertina, internação para dependência químico-alcoólica, confecção e instalação da caixa d'água da UPA Vila Davi, o guindaste para a troca da caixa d'água, locação de bomba de infusão e monitor multiparamétrico, locação de cardioversor com modo DEA, marca passo e impressora, locação de carro de som, locação de computadores, locação de impressoras, locação de imóvel do Ambulatório de Saúde Mental Infanto-Juvenil e da Residência Terapêutica, locação de relógio de ponto, locação de tenda, locação de software para detecção de glaucoma, manutenção dos áudios para a rede de dados do Ambulatório de Especialidades e UPA Bom Jesus, manutenção de equipamentos, manutenção de veículos, manutenção predial, materiais de copa e cozinha, materiais de construção, materiais de escritório, materiais de enfermagem, materiais de fisioterapia, materiais de limpeza, material para impressão de exames, materiais hospitalares, medicamentos, multas de trânsito, oxigênio medicinal, plantões de enfermagem
e técnicos de enfermagem da UFA Bom Jesus e UFA Vila Davi, prestação de serviços de plantões médicos, preservativos para exames, procedimento ambulatorial, aplicação de um medicamento ocular, programa de ecoterapia, insumos e serviços veterinários, prótese auditiva, prótese fonatória, recarga de extintor, renovação do certificado de licença do Corpo de Bombeiros, seguro de veículos, serviço de exames radiológicos e mamografia, serviço de laudos médicos, serviço de vigia desarmado, serviço de segurança eletrônica, serviço de proteção radiológica, serviço de SMS para orientação da vacina do COVID, serviços gráficos, suplemento alimentar, teste rápido para COVID, e o terceiro setor, que é a PAI, a Santa Casa e a São Lucas. Então, o total empenhado de custeio da média alta complexidade, 80 milhões 351 mil empenhado, 76 milhões 896 mil liquidado, 73 milhões 313 mil pago. Então, investimento na média alta complexidade, 2 milhões 96 mil empenhado, 775 mil liquidado, 734 mil pago. Então, a despesa com pessoal, 22 milhões 746 mil empenhado, 22 milhões 729 mil liquidado, 22 milhões 349 mil pago. Então, o total de despesa da média alta complexidade, 105 milhões 194 mil empenhado, 100 milhões 401 mil liquidado, 96 milhões 397 mil pago. A assistência farmacêutica. Nós temos adiantamento numerário, insumos para diabetes e os medicamentos. Então, o custeio da assistência farmacêutica, 7 milhões 28 mil empenhado, 6 milhões 693 mil liquidado, 6 milhões 307 mil pago. Despesa com pessoal, 904 mil empenhado, ou mesmo no liquidado, 876 mil pago. Então, o total da despesa de assistência farmacêutica, 7 milhões 933 mil empenhado, 7 milhões 598 mil liquidado, 7 milhões 187 mil pago. A vigilância em saúde. Então, nós temos adiantamento numerário, agentes de controle de vetores e sinantrópicos, cesta básica dos pacientes do programa de tuberculose, combustível, consumo de água, de energia elétrica e de telefone, dedetização, gêneros alimentícios, locação de computadores, locação de imóvel da vigilância sanitária e da epidemiológica, locação de relógio de ponto, locação de van, de veículos, locação de carro de som, locação de impressoras, locação de sanitários químicos para a parada LGBTQIAPN+, manutenção de equipamentos, manutenção de veículos, material para conservação de vacina e coletas, materiais de construção, materiais de enfermagem, materiais de escritório, materiais de limpeza, materiais hospitalares e materiais laboratoriais, preservativos, recarga de extintor, seguro de veículos, renovação do serviço do Corpo de Bombeiros, despachante para regularização de documentos, serviço de segurança eletrônica, serviços gráficos, verificação de óbitos, aquisição de leite para os pacientes do programa IST, cesta básica para os pacientes do programa, contratação de horas médicas de infectologista para o programa IST, exames para pacientes do programa IST-AIDS, equipe profissional do programa IST-AIDS, suplemento alimentar para os pacientes do programa, vale transporte para os pacientes do programa. É para regulamentação de documento dos veículos da saúde mesmo, os nossos, tá? Estava atrasado, coisa assim. Você sabe dizer, Bentinho, o que é? É que nós temos o veículo alugado e tem o veículo que são próprios da saúde. Então, esses a gente que tem que fazer a regulamentação.
locação de aparelho de raio-x para unidade de vigilância de zoonoses, serviços veterinários para animais de grande porte na unidade de vigilância de zoonoses. Então, o custeio da vigilância em saúde, R$ 2.642.000 empenhado, R$ 2.446.000 liquidado, R$ 2.368.000 pago. Então, em investimento, R$ 78.000 empenhado, o mesmo no liquidado e o mesmo no pago. A despesa com pessoal, R$ 3.685.000 empenhado, o mesmo valor liquidado, R$ 3.436.000 pago. Então, o total de despesa da vigilância em saúde, R$ 6.405.000 empenhado, R$ 6.210.000 liquidado, R$ 5.883.000 pago. Aqui, nós vamos detalhar nesse quadro, todas as, dentro dessas despesas, o que foi direcionado para a COVID. Tá? Eles já constam dentro dos blocos, porém, a gente só detalha para que vocês tenham conhecimento do que foi direcionado. Então, álcool em gel, aquisição de agulhas e seringas, compra de leito de UTI Clínica Médica da Santa Casa, EPIs, despesa com pessoal, locação de carro de som para conscientização, locação de bomba de infusão e monitor multiparamétrico, materiais de enfermagem, materiais de limpeza, medicamentos, plantões de enfermagem e técnicos de enfermagem da UPA Bom Jesus e UPA Vila Davi, serviços de SMS para orientação da vacina, serviços gráficos, teste rápido com COVID. Então, um total de R$ 3.641.000 empenhado, R$ 3.551.000 liquidado, R$ 3.472.000 pago. Aqui, então, o total das despesas da saúde, de acordo com os blocos, com o que foi apresentado. No período, então, o total empenhado, R$ 203.513.000, liquidado R$ 194.321.000 e pago R$ 184.916.000. Dessas despesas, R$ 143.781.000 foram com recurso próprio e R$ 59.731.000 com recurso vinculado. Então, 71% das despesas foi com recurso próprio e 29% das despesas com recurso vinculado. Som. O Gabi, eu queria que você explicasse, tem dois, está em separado aí, dois valores do programa TFD. Por que essa separação? Eu não entendi, um valor é bem alto e o outro é 15 mil, se eu não me engano. Se você pudesse explicar um pouquinho, porque dá. Essas despesas, né, a gente faz para os pacientes que vão, para os pacientes e os motoristas, né? Então, de acordo com a solicitação, né, dos setores, com o saldo que a gente tem, né, nas fichas, então a gente faz essa divisão de acordo com a complexidade do que ele vai fazer. O que a gente faz na gestão, a gente faz para os motoristas. O que a gente faz na média alta complexidade, a gente tenta direcionar mais para os pacientes. Tá? Porque eles vão fazer o quê? Tratamento oncológico, tratamento de alta complexidade mesmo fora do município, em Jaú e em Jales. Então, o que a gente faz na gestão, a gente tenta direcionar para os motoristas, e o que a gente faz na média alta, a gente faz para os pacientes. Porque daí a gente, né, tenta fazer assim uma... porque assim, como a saúde ela é dividida em blocos, a gente tem que fazer alguns rateios de algumas despesas, né, de acordo com a classificação da despesa. Então, os motoristas eles estão lotados no programa de transporte agendado, então, a gente faz os empenhos na gestão. Os pacientes, como são de complexidades maiores, né, tratamentos oncológicos e tudo mais, então, a gente faz essa despesa na média alta complexidade. Entendi, mas não compreendi, falar a verdade para você. Viu? Não, é porque aqui, num bloco, tá, despesa gestão do SUS. Tá aqui, ó, hospedagem para motoristas e pacientes. Daí 62 mil empenhado, 42 mil liquidado, 39 pago.
No outro, que está média alta complexidade, também está motoristas e pacientes. 15 mil empenhado, liquidado e pago. Vereador, na verdade, é a mesma nomenclatura, porque os elementos eles são classificados com essas nomenclaturas. Mas o PTA, que é o Programa de Transportes Agendado, a maioria dos nossos motoristas que viajam, eles estão dentro da gestão do SUS. Os pacientes, eles podem ser beneficiados com o TFD dentro da gestão do SUS ou dentro da alta e média complexidade, tanto faz. Onde nós temos verba, nós colocamos esse paciente. Às vezes não tem verba dentro do elemento que está em média e alta. Aí eu uso lá dentro da gestão que eu posso usar legalmente, não tem problema nenhum. Da mesma forma, às vezes eu tenho algum motorista que não está dentro do PTA, está em outra... em outro local, dentro da secretaria, mas eu preciso usar este motorista. Às vezes eu uso, então, lá dentro da gestão do SUS para dar o dinheiro para essa pessoa viajar com o paciente. Entendido, compreendido. Muito bem. Mais alguma pergunta? Não. A segunda parte prevista na legislação é a produção de serviços. E nessa produção de serviços é onde nós vamos apresentar os três quadrimestres e mais o ano. Eles estão em gráficos. Certo? Na atenção primária, nós temos as consultas médicas no ano foram de 257.372 na atenção primária, divididas aí nos três quadrimestres. As consultas e os procedimentos de enfermagem, no ano, as consultas foram 84.935 consultas e procedimentos foram 76.073. Isso também dividido nos quadrimestres. As consultas e procedimentos odontológicos, primeira consultas e retorno no ano foram 74.465 primeiras consultas ou retornos. E estas consultas geraram 155.007 procedimentos. Das visitas domiciliares, nós temos aí, no ano, pelos médicos, foram 5.467 visitas, 6.566 pelo pessoal, pelo enfermeiro, 2.119 pelos outros profissionais e 5.616 para os dentistas. Isso das visitas domiciliares na atenção primária. Outros profissionais, e aí é importante a gente colocar essa observação, que as equipes do NASFAP foram fundidas com as equipes da atenção primária em junho, e com isso todos passaram a ser caracterizados como outros profissionais de nível superior. Assim, todos os atendimentos foram lançados nessa condição. Consultas. É a primeira, então, 5.450. Procedimentos, 12.490. Ações coletivas. Desculpe, ação coletiva foi 5.450. Os procedimentos foram 12.000 e 33... Não, ações coletivas e grupos, 5.450. E as consultas, 33.324, divididas também nos três quadrimestres. As visitas domiciliares dos agentes comunitários, 129 agentes comunitários que nós temos hoje atuando, deram 460.290 visitas domiciliares, divididas nos três quadrimestres.
No PAD, que é o Programa de Atendimento Domiciliar, ou melhor, em casa, nós tivemos atendimento 5.844 e procedimentos 11.152 procedimentos realizados. Na atenção especializada à saúde mental, que aqui é a psicossocial, nós temos ambulatório de saúde mental infanto-juvenil com 2.809 procedimentos realizados. Centro de Atenção Psicossocial e Álcool e Drogas, o CAPS AD, 3.475. E o Centro de Atenção Psicossocial Adulto 2, que é o CAPS 2, 3.577. Importante lembrar que na saúde mental a porta é aberta, ou seja, o paciente entra e sai de acordo com a sua vontade. Não é a vontade familiar. É importante entender isso. Não é porque a gente quer que ele vá para lá que ele vai. Se ele vai e não quer ficar, nós não temos como reter isso aí. Não podemos. Planejamento familiar. O planejamento familiar já, se os senhores observarem, né, primeiro, segundo, terceiro quadrimestre, no ano, nós tivemos 2.399 atendimentos individuais. Nós tivemos 71 atendimentos coletivos. Nós tivemos 109 laqueaduras e 171 vasectomias. Então, vocês podem ver que está aumentando não só a laqueadura, como também a vasectomia. Lembrando também que no planejamento familiar, isso é regulamentado por lei federal e que houve alteração faz pouco tempo. No Centro Municipal de Reabilitação, nós temos 12.126 atendimentos individuais e coletivos, entre fisioterapia e fonoaudiologia. No Espaço do Adolescente, atendimentos individuais e coletivos, 4.392 atendimentos. No CEL, que é o Centro de Especialidades Odontológicas, consultas e procedimentos realizados foram 11.660. Pode-se observar em todas as curvas de todas as planilhas apresentadas que, com a diminuição da pandemia, o crescimento é exponencial, certo? Embora você tenha uma diminuição um pouquinho maior, um pouquinho menor, devido a feriados, pontos facultativos, mas existe sempre um crescimento ascendente, ou seja, a população está buscando o atendimento. Serviços complementares, ambulatoriais e hospitalares de baixa e média complexidade. Procedimentos regulados. Nos procedimentos regulados, nós temos os próprios, os contratados e os de referência regional. Então, cirurgias eletivas, referência regional e Santa Casa, nós realizamos, vejam, senhores, 3.789, muito mais que nos anos anteriores, e, logicamente, esse ano deverá ocorrer muito mais ainda. Consultas especializadas, 75.921. Exames de imagem, ambulatório, referência regional e serviços contratados, 74.486. E exames de laboratório, nós fizemos 781.129 exames. Um total de procedimentos regulados de 935.325 procedimentos regulados. A Santa Casa, que é uma parceira nossa, certo? A Santa Casa, com relação a internações hospitalares, clínica médica, nós tivemos 2.681 internações. Com Covid, neste ano, só foram 91, e dá para observar
nos quadrimestres a redução. Na clínica cirúrgica, nós tivemos as 3.285 cirurgias. Na pediatria, nós tivemos 180 internações. Na clínica ginecológica obstétrica, 1.063. Em diárias de UTI neonatal, 103. E diárias de UTI adulto tipo 2, 1.521, dando um total de procedimentos aí de 8.924. Ainda na Santa Casa, a parte de urgência e emergência, nós vamos ver aí ambulatorial e procedimentos, certo? Consulta de urgência e emergência na Santa Casa, nós tivemos 71.481 e uma média diária de atendimentos de 794. Consultas especializadas em ortopedia, oftalmo, anestésio, psiquiatria infantil e bucomaxilofacial, 22.205. Em raio-x foram feitos 27.458. Em ultrassonografia, ultrassom, 2.288. Em tomografia, 6.875. E foram feitos 51.542 procedimentos de enfermagem, dando um total de 182.643 procedimentos. Na área de urgência e emergência, SAMU 24 horas, Bragança Paulista, foram 21.432 atendimentos, com uma média, certo, mensal de 1.786 atendimentos mês, certo? A UPA Vila Davi, certo? Nós tivemos 137.246 classificações de risco. Nós tivemos entre atendimento médico odontológico 129.432 atendimentos. Dá uma média diária de 360 pessoas. Pacientes em observação com 4 horas ou mais, 3.493. Atendimentos sociais, 2.262. Procedimentos de enfermagem, 471.233. Radiografias ou raio-x, 27.091. Exames de laboratório, 73.148. Eletrocardiogramas, 3.619. E foram, dos 129.432 atendimentos médicos odontológicos, 1.600 foram encaminhados para outros locais de atendimento. O total de atendimentos deu 849.124. Marcão. Pois não. Bom dia a todos, bom dia, secretária, a todos os funcionários aqui. Como que anda aquela questão? Às vezes a pessoa marca, consulta e ela não vai. Vocês têm conseguido diminuir esse índice das pessoas não ir na consulta, faltar na consulta, seja de fato... Absenteísmo. Isso, seja de um exame, de uma consulta. Ah, que bom. Ok. Na UPA Bom Jesus, a classificação de risco foram 109.500 pessoas. Atendimento médico foram 105.963. A média diária era de 294 pessoas. Procedimentos de enfermagem, 315.259. Raio-x, 18.975. Exames de laboratório, 27.069. Eletrocardiogramas, 2006. Transferências, 718. Dando, vejam, de novo, a mesma comparação que eu fiz lá. Atendimentos médicos, 105 mil. E desses foram transferidos ou encaminhados para outros 718. Então tem uma resolutividade relativa considerada boa. Total, 579.400
490 procedimentos. Vigilância em saúde. Vigilância sanitária. Nós tivemos ações de rotina, 15.751 ações de rotina. E as ações de Covid, se vocês observarem, o terceiro quadrimestre zerou. Nós tivemos orientações 1.223, notificações 3, interdições de estabelecimentos 3, multas por falta de máscara 21, interdições de festa 1, um total de 1.251. Com relação à vigilância epidemiológica na cobertura vacinal, é importante a gente lembrar o seguinte: a BCG ela é feita na maternidade, ou seja, a criança nasce, a própria maternidade já faz, porque a vigilância epidemiológica faz a entrega da seringa e faz a entrega da agulha e do imunobiológico, e essa primeira vacina já é administrada na maternidade. A criança já tem alta, já sai vacinada. Porém, as outras vacinas dependem de pais e responsáveis para estarem encaminhando seus filhos às unidades básicas de saúde, às unidades de atenção primária. Então, vejam os senhores, nenhuma delas nós atingimos os 95%. É uma campanha, inclusive, que o governo federal está fazendo para que haja conscientização de pais e responsáveis pela retomada, certo? Do atingir. Bragança não é diferente dos outros municípios. Então, nós tivemos, vejam vocês, Penta Valente 91%. Faltaram 4%. Vipivop 87%. E a Rotavírus 91,77%. Há necessidade de uma conscientização, isso está sendo feito. É, quando a criança nasce, é feito algum tipo de cadastro dela ou dos pais? É feito? Sim, existe a carteira de vacinação. Existe a declaração de nascidos vivos que os pais recebem quando a criança sai para o pai poder registrar. E uma via dessa vai à vigilância. Então, eu não sei se é possível. Não teria como fazer um cadastro e o sistema monitorar se a criança foi vacinada ou não e mandar um SMS para os pais? Se isso já não é feito, né? Ah, já é feito? Já é feito. Os pais já recebem? Já. Continuando. Combate ao Aedes aegypti. Nós temos visitas de casa a casa, casas trabalhadas e bloqueio de suspeitos. Então, foram feitas 287.343 visitas casa a casa. Bragança tem uma média de 75 mil imóveis. Certo? Dá para observar isso aí. Quando a gente fala casa a casa, 75 mil imóveis entre comerciais e residenciais. Casas trabalhadas, porque tem uma boa parte que os moradores não deixam entrar ou estão fechadas, certo? E bloqueios quando você tem suspeito de um paciente com dengue, então é feito um bloqueio em 9 quarteirões em volta do local suspeito. Foram feitos arrastões de limpeza. E quando a gente fala arrastões de limpeza, ele serve tanto para dengue, quanto para roedores, para insetos, para todos os outros artrópodes que tem aí. Então vejam, se vocês observarem, foi tirados no ano 322 caminhões de materiais inservíveis. Foram visitados 205 bairros e foram feitos 23 arrastões, ações no ano. Isso significa que, embora você tenha isso, ainda existe uma indolência com relação à resistência da população em colocar o lixo
no seu devido local. É importante lembrar que o Aedes a gente encontra até em água acumulada em casca de ovo, sem contar em tampinha. Mudou. Na vigilância epidemiológica, a gente agora tem um perfil epidemiológico de patologias, principalmente com ISTAIDS, são infecções sexualmente transmissíveis e mais a AIDS, tuberculose e hanseníase. Esse é um quadro detalhado do ano que a gente acaba encontrando com relação. Uma patologia vai puxando a outra. Se você tem um aumento de ST, automaticamente você tem um aumento de tuberculose, que normalmente paciente com IST, principalmente do HIV positivo, o que que acontece? Ele tem uma propensão em ter tuberculose. Então, uma doença vai ter que fazer isso. Vocês podem ver que existe uma distribuição de 30 mil materiais educativos feitos pelas unidades e pelo pessoal do CTA. Mas, ao mesmo tempo, você tem as unidades e o CTA fazendo 36.245 testes de HIV, de sífilis, hepatite B, hepatite C. Isso é feito graciosamente em todas as unidades. Certo? E olha, nós tivemos um PEP, que é a profilaxia pós-exposição sexual, de 163 pessoas. E Bragança é um dos municípios escolhidos pelo CRT AIDS do estado de São Paulo, que tem o PrEP, de aquelas pessoas que vivem da relação sexual, então elas têm que tomar uma determinada droga, chamada PrEP, certo? Que nós temos 111 pessoas aí, certo? Vejam, número de casos novos HIV de transmissão vertical, nós tivemos só um, certo? E um é muito para a gente, certo? Quando você passa a atender, veja, nós fizemos um curso de capacitação e os farmacêuticos dão atendimento farmacêutico no IST-AIDS, foram 6.790 atendimentos aí, certo? Pois não. Vertical aqui? Só pra... Vertical, quando a criança, a mãe é portadora e passa para a criança. Entendeu? Vejam vocês, tem capacitação e treinamento, capacitações ministradas, certo? Percentual de casos novos com testes de HIV, certo? Nós temos CD4 e CD8, tudo a nível de imunização com relação aos pacientes com as patologias. Esse é um perfil epidemiológico que a gente acompanha. Mas os senhores vão de concordar conosco que, se eu tenho uma dificuldade de trabalhar para conscientizar os pais e responsáveis para levar a vacinar, imagine o restante. Certo? Número casos novos de HIV, a gente vê aí que teve um, no segundo quadrimestre, um número até grande em lista dos outros. Número de casos novos, né? De HIV. É. Terceiro, 17. É, o terceiro e o quarto lá. Tá. O quarto nem tanto. Tem, assim, uma estatística, alguma coisa, porque o número... Na verdade, o presidente, acontece o seguinte, os programas prioritários, principalmente no caso de HIV e AIDS, nós somos obrigados a fazer um atendimento indiscriminadamente. Ou seja, tem pessoas que têm, são portadoras do vírus, como nós temos bragantinos portadores de vírus, que não querem ser atendidos em Bragança. Seria o sigilo. E buscam o atendimento em outras cidades. E como tem pacientes de outras cidades
que buscam o atendimento aqui. Para os senhores terem uma ideia, de acordo com a última vez que foi passado para mim, nós estávamos com quase 600 pacientes sendo atendidos no SAI, justamente porque vêm pacientes de outras cidades. O serviço é bom? É muito bom. É um preço que a gente paga, tanto é que a gente está pedindo para que haja um reembolso daquilo que a gente pode fazer. Porque o pessoal não é só atendido, ele quer, inclusive, todo o acompanhamento e a medicação subsequente. Mas a gente está tentando ver, pelo menos, um repasse financeiro em cima disso. Certo? Muitas vezes é essa busca de serviço que dá essa alteração. Ó, existem também os agravos, é outro perfil também que você tem da vigilância epidemiológica. Eu vou puxar um pouco a sardinha, porque eu só fiquei 20 anos lá, né? Então, a gente tem que entender que a vigilância epidemiológica, a vigilância sanitária, são o perfil epidemiológico do município com relação às patologias e aquilo que está colocando. Não adianta dizer, eu não uso o SUS. Todos nós usamos o SUS. Desde o cafezinho que você toma no bar, certo? Que você paga, o lanche que você come, da comida que você come, tudo passa pelo Sistema Único de Saúde. É a fiscalização paga. E até a vacina, que nem todo mundo toma, mas tudo bem. Dos agravos à notificação, vejam, acidentes com materiais biológicos, os senhores se lembram das outras prestações de contas de anos anteriores, nós tínhamos uma média de quadrimestre de 70 a 90. Nós estamos tendo no ano 59. Quer dizer, existe uma conscientização de todos os serviços de saúde com isso. E vejam a quantidade de vacina que foi administrada, principalmente da Covid, e o número de acidentes foi pequeno. Certo? Acontece, acontece. Acidentes com animais peçonhentos é normal porque nós estamos numa rota de migração de artrópodes, então não tem como a gente fazer. O atendimento antirrábico, ele é aqui em Bragança, em Atibaia e em Socorro. Não tem. Aqui em Bragança é no Hospital Universitário. É o único local que tem soro antirrábico e antiofídico, certo? Antiescorpiônico, certo? Por quê? Porque a Secretaria de Estado deixou muito claro, são pontos específicos para atendimento, certo? E assim mesmo, não tem muita coisa não, tem exatamente aquilo que a região precisa, certo? Chikungunya, coqueluche, a dengue notificada e a dengue confirmada, esquistossomose, hanseníase, influenza, síndrome respiratória aguda grave, intoxicações, meningite, microcefalia, sífilis congênita, sífilis ingestante. Gente, é muito difícil sífilis ingestante porque a gestante é tratada, o parceiro faz resistência. Então, se você não tratar os dois, acontece isso. Vejam, a violência sexual, a doméstica e sexual, ainda está aumentando. Certo? Isso está vindo num crescendo. Aumentou? Hã? Aumentou. Aumenta. Gente, é fator socioeconômico, político e cultural. Então você acaba encontrando essa situação. É um perfil social da população. E não é só em Bragança, certo? Assistência farmacêutica. Vocês observaram uma coisa interessantíssima, e eu estava esperando os senhores colocarem. Na assistência farmacêutica, o governo federal encaminhou 840 e poucos mil reais, se vocês observaram. Se vocês observarem, a
administração municipal colocou quase 8 milhões de reais. Certo? Não veio nem 10% daquilo. Quando você encontra um quadro como esse, foram entregues 40.373.578 unidades medicamentosas e foram aviadas 395.611 receitas. Então vejam os senhores que nós temos uma busca, e depois a gente diz assim, a unidade de saúde não tem medicamento. Certo? Então a gente vê exatamente o que foi consumido, o que foi dispensado à população. A terceira e última parte da prestação de contas, de acordo com a Lei Complementar 141/2012, é o componente de gestão, onde a gente começa pelas auditorias. Bragança é um dos 11 municípios da região de Campinas que tem a equipe, o componente municipal de auditoria completo. Certo? E foram realizadas no ano, certo? Auditorias, certo? Regulares, 60. Foram feitas 96 avaliações, dando um total de 156 atividades da auditoria. Nós temos o serviço de integração, ensino, serviço e comunidade, onde nós temos hoje, tivemos, né, o ano de 2022, 1.247 alunos semanalmente em 37 unidades de saúde, certo? Com isso, nós tivemos ações, eventos e capacitações, 16. E realizamos pesquisas autorizadas em serviços de saúde, 10 pesquisas, que serviram tanto para conclusão de curso, para mestrado, para trabalhos científicos, certo? E é importante aqui fazer uma parte que a Secretaria de Saúde agora estará participando no próximo mês de março, no 36º Congresso do Conselho de Secretários Municipais de Saúde, levando 8 ou 10 trabalhos da rede de saúde de Bragança. Lembrando que, ano passado, um dos trabalhos teve menção honrosa a nível estadual, menção honrosa a nível nacional e foi classificado para o sul-americano também. Então, são trabalhos que são desenvolvidos pelos profissionais da área da saúde e são ou são colaboradores ou são servidores. Esses alunos são técnicos universitários, residentes. E nós temos o contrato organizativo de ação pública, que é o COAPS, também fazendo outra parte. O COAPS de Bragança Paulista e da região de saúde de Bragança é modelo para o Brasil. Por que ele é modelo? Quando nós assumimos em 2017, nós tínhamos 4 entidades e 4 municípios. Hoje nós temos os 11 municípios participando e temos 9 ou 10 instituições de nível técnico e superior participando. Para que esses alunos possam ir para os nossos campos, nós fazemos uma contrapartida. Nós pedimos a eles que, dependendo da quantidade de alunos que eles coloquem, eles cedam bolsas parciais ou integrais para que os nossos colaboradores, os nossos servidores, prestem o seu vestibular, sendo aprovado, que seja dado uma bolsa para a gente melhorar a qualidade de serviço. Este ano de 2022, nós tivemos 5 vagas integrais no nível técnico, 7 na graduação,
32 parcial na graduação, tivemos 26 integrais em pós-graduação e 12 vagas parciais em pós-graduação também, tanto a nível de lato sensu quanto também de mestrado. Então, pessoal que realmente está trabalhando e a gente está melhorando a qualidade dos profissionais da área de saúde. Nós temos a ouvidoria do SUS. Essa ouvidoria do SUS, a Daniela está aqui com a gente, que é a nossa ouvidora, certo? Nós tivemos no ano 1.351 ouvidorias, essas feitas na Secretaria de Saúde, independentemente da ouvidoria da Prefeitura. E nós tivemos 99% de resolutividade das demandas. O nosso Serviço Social da Saúde fez 2.459 atendimentos. Referência para outros atendimentos sociais, 150. Novos encaminhamentos para oncologia, 174. Foram entregues 168 aparelhos auditivos. Foram feitas 48 visitas domiciliares, foram abertos 1.072 processos sociais e foram atendidos 847 pessoas. O serviço social ainda dispensou, senhores, fraldas descartáveis, 586.112 unidades, dando um valor de R$ 960.574,35. Foram dispensados 41.158 latas de suplementos nutricionais, dando um total de R$ 1.124.462,51. E houve um fornecimento de oxigênio hospitalar para uma média de 335 pessoas mês, no custo de R$ 786.013,93. Tá, esses dados aí, Marcos, é só nos quatro últimos do ano de 2022. Ah, é anual, esse daí é anual. Nós temos, vejam os senhores, no ano de 22 foram realizadas 4.258 viagens, sendo transportados 69.220 pacientes. Dentro do município tem duas ambulâncias e um veículo leve. Fora tem um micro-ônibus, 4 ambulâncias, 4 veículos leves, mais 8 vans que fazem Barretos, Jales, Sumaré, São Paulo, Campinas, AME de Atibaia, Jundiaí, Santa Bárbara do Oeste. E agora está entrando já Itatiba também, certo? Que está com outro centro oncológico lá. O controle social feito pelo Conselho Municipal de Saúde no ano teve uma frequência de 59% dos senhores conselheiros. E as aprovações do Plano de Ações e Metas e STAIDS virais, prestação de contas do terceiro quadrimestre de 2021, a Remume 22, o relatório anual de gestão de 21, a programação anual de saúde de 23, a prestação de contas do primeiro e segundo quadrimestre, a aprovação da 8ª Conferência Municipal de Saúde e Regimento Interno e a aprovação do Plano Municipal de Contingência da Arboviroses 22-23. Essas são as ações do Conselho Municipal de Saúde.
E com isso eu queria apresentar a equipe que trabalhou na elaboração desses dados, coordenados pela Marina, e cada lado, cada um desses nomes que surgem aí colaboraram com uma das partes. Vereador, você tinha me perguntado a porcentagem, né, do liquidado. Então, em 2022, 22,85%. Então, os 23,70% foi em cima do empenhado, 22,85%. 85%. Alguma dúvida? Estamos às ordens. Gostaríamos de registrar a presença da presidente da Câmara, vereadora Gi, que nos acompanhou também, está nos acompanhando, bem como o vereador, líder do prefeito, o vereador Sidney Guedes. Gostaria de convidar a secretária Marina para sentar-se aqui conosco. E sei que a secretária sempre tem alguma coisa a mais para acrescentar, além da boa explicação aqui dada, tanto pela Gabi como pelo Marcos. Então, antes de passar a palavra aos vereadores, mesmo porque às vezes a senhora já pode sanar alguma dúvida, algum questionamento, eu passo a palavra à senhora para que faça aí as explicações que caberem possíveis aí da parte da senhora. Muito obrigada, presidente. Quero cumprimentar o líder do prefeito, Sidney Guedes, que fez aniversário ontem, não é? Nossos parabéns, que Deus o abençoe com muita saúde. Agradecer minha amiga, presidente da Câmara, Gi Borboleta, obrigada por estar presente nos prestigiando e obrigada pelo apoio que sempre nos dá como presidente da Câmara e amiga. Obrigada, Marcos e Gabi, pelas apresentações excelentes, como sempre. Mas é importante a gente falar um pouco dos dados que aqui foram demonstrados, não é? Lembrando que, quando falamos de produção, falamos de pessoas. São pessoas assistidas dentro da nossa saúde pública de Bragança Paulista. Ao falar de consultas médicas básicas, mostrou-se a totalização de 257.372 pessoas assistidas. Deixar para vocês esse número, que é recorde em Bragança Paulista. Nós temos na atenção básica 92 médicos, entre generalistas, clínicos, pediatras, ginecologistas e matriciadores. Nunca antes tivemos tantos médicos atendendo na nossa atenção básica. Porque o que queremos? Queremos ter solução para o paciente dentro das nossas unidades básicas, das 29 unidades, para justamente ele só precisar ser encaminhado quando não há condição técnica dos médicos resolverem. E queremos fazer esse atendimento em menos de 30 dias, é a minha meta. Semanalmente, eu recebo a planilha de quanto tempo está para fazer cada agendamento. Se fosse hoje, quando eu conseguiria ser atendido na atenção básica? É justamente para eu fazer essa gestão. Além do mais, as unidades de saúde têm aquilo que nós chamamos de algumas vagas que ficam presas com a enfermagem para um atendimento de urgência, que não é o caso de ir numa UPA, mas precisa de uma atenção lá na atenção básica naquele momento. As vagas de urgência, entre aspas, não é? Para que a gente possa continuar dando essa assistência lá mesmo, porque o que nós queremos é resolutividade na atenção básica. Também, por isso, implantamos o matriciamento, que tem matriciamento de cardiologia, de ginecologia, de pneumologia, para ir capacitando os nossos médicos clínicos e generalistas para cada vez mais ter solução aos nossos pacientes.
Opa, desculpe. Continuando, né, o PAD hoje, ele atende 53 pessoas. Quando ele atende essas pessoas em casa, é uma equipe multiprofissional que vai até aquela residência e dá toda a atenção ao acamado, aquele que não pode mais ser locomovido para as unidades, para as suas consultas. É um trabalho maravilhoso que temos no município. Ele, no decorrer do ano, ele cresce, então a gente chega, às vezes, a 90 pacientes sendo assistidos em casa. Então, é uma equipe que trabalha na zona rural, em toda parte onde é a atuação da equipe. Planejamento familiar, o Marcos falou do atendimento, né? Os homens estão ficando mais corajosos, né? Porque a gente vê um aumento de vasectomia, eu fico feliz, porque quando a mulher precisa fazer a sua laqueadura e não é no momento de ter o bebê, ela passa por um procedimento cirúrgico. Quando o homem, em 15 minutos, vapivupt, está resolvido a questão. Então, a gente aproveita esse espaço para incentivar os homens a comparecer no planejamento familiar e, assim, se beneficiar disso que temos em Bragança Paulista. Teremos uma modificação, porque até agora, quem pode fazer são pessoas com 25 anos ou com dois filhos vivos até 25 anos, né? Tem que ter 25 anos. Com a modificação, não mais teremos isso, pode ser com 21 anos. E detalhe, não precisa que o parceiro autorize, porque hoje um dos grandes problemas que a gente tem é que precisa do casal, o casal ir lá e o casal autorizar. A partir de março, a pessoa pode e ela vai finalmente se libertar. Então, a mulher quer fazer uma laqueadura, ela poderá fazer e não dependerá do companheiro para que ele possa autorizar. Isso barrava muito essa questão da laqueadura. Então, agora não teremos mais. Isso é um avanço que tivemos e que começa agora dia 5 de março. Estamos, inclusive, passando isso à população. Com 21 anos. 21 anos. Ah, ou dois filhos. Com dois filhos. Ou dois filhos. Ah, isso. É bom. Mas, não, mas não é dois filhos? Não? Acabou também? Ah, eu não lembrava disso. 21 anos. Não, mas eu acho que se for menos que isso, também faz, filha, com dois filhos. Precisa verificar, porque acho que tem uma nuance aí. É? Mas ótimo. E o parceiro não precisa autorizar. Isso, para mim, já é um ganho imenso. Porque quando havia essa necessidade, realmente, às vezes, complicava um pouco, né? Vai ter bastante conscientização, né? Ô, Marina, falando de laqueadura, o que a gente recebe algumas reclamações, não, nem digo que é reclamações, mas indagação. Às vezes, alguém, ontem mesmo chegou para mim, a mulher está fazendo acompanhamento no planejamento familiar, tudo, né, está encaminhada para fazer a laqueadura, só que ela reclama que ela está grávida e não consegue fazer na hora do parto, tem que agendar depois. Tem algum critério nesse sentido? Porque, assim, ela não consegue porque ela não foi antes na unidade para fazer o encaminhamento, porque a gente tem que assistir essa mulher por uma equipe multiprofissional. Então, a gente tem que preparar essa mulher, porque é irreversível, veja você. Ela vai, se ela pode até, né, tentar reverter isso em outro local, mas pelo SUS, uma vez feito, adeusinho, vai adotar se ela quiser mais filhos na vida dela. Então, a gente tem que preparar essa mulher. Eu recebo muitos casos em que a mulher toma consciência que ela quer fazer na penúltima semana de gravidez. A gente corre contra o tempo para ajudar e fazer. A gente já conseguiu inúmeras vezes isso, inúmeras vezes, né? Mas, às vezes, não dá tempo, porque a gente não tem uma pessoa destacada ali à disposição para essa pessoa que se esqueceu de pensar ou não conseguiu ir antes do tempo previsto, porque ela precisa ser preparada, certo? É 21 anos ou dois filhos. Ou dois filhos, então estou correta, né? Eu posso fazer. Isso, correto, né? Muito bem. Bom, aqui quando o Marcos fez a leitura dos procedimentos regulados, a gente tem então várias formas de encaminhar o paciente para consultas especializadas, para os exames, para cirurgias. Como há uma deficiência, né, por parte dos órgãos que deveriam nos dar
essas consultas, esses exames e essa cirurgia, a gente compra em Bragança Paulista, né? Felizmente, temos aqui um deputado cuja atuação eu acho que é única e invejada, certamente, por várias cidades que não estão no nosso entorno, porque no entorno também ele ajuda, que é o deputado Edmir Chedid. Ele vem conseguindo muitas emendas. Ao longo desses anos que eu estou na secretaria, já fazem 6, ele trouxe para nós mais de 73 milhões de reais. E no ano passado, dentre esses 73, ele nos trouxe 20 milhões. Com isso, nós estamos dando um up nas nossas cirurgias e exames. Então, importante destacar, de cirurgias, em 2020, nós conseguimos realizar com o nosso parceiro Santa Casa e também nos hospitais que são de referência do Estado, 1.581 cirurgias. Em 2021, menos ainda, 1.495, que foi agravado pela Covid. Esses 2 anos foram muito prejudicados, porque Bragança atendeu toda a municipalidade que necessitou se internar, né, ser tratado por conta da Covid, mas também toda a nossa região. Agora, em 2022, vocês viram, crescemos para 3.789. E este ano bateremos recorde. Por conta dessa verba que veio, nós conseguimos aumentar a parceria com a Santa Casa e, com isso, fazer muito mais cirurgias. Só no ano passado, para realizar na Santa Casa, a gente gastou R$1.790.000 em cirurgias. Em consultas especializadas, nós temos aquelas que são feitas no ambulatório, que fica ao lado do Bom Jesus, e também no AMI Atibaia, mas contratamos, né, o nosso maior contratado aqui é a Ortoclin, um pouco também na Santa Casa, mas o investimento em consulta foi de R$2.650.000. Então, não é à toa que a gente vem crescendo muito em atendimento, é porque há investimento municipal e investimento de emendas parlamentares. Exames de imagem, foi uma fortuna de exames de imagem, porque a gente está recorrendo àquilo que nós podemos dentro do município, porque o que tem nos dado de vaga, né, dentro do AMI ou em outros locais, completamente insuficiente para o diagnóstico do paciente. Investimos mais de R$10 milhões em 2022. Parte disso proveniente também dessas emendas parlamentares conquistadas pelo deputado Edmir Chedid. Então, é importante sabermos disso. Se Bragança consegue hoje fazer ressonância magnética, e olha que tem um aparelho que o deputado conseguiu junto ao governo do Estado, que custou na ordem de quase R$7 milhões, e que ainda não foi implantado dentro do hospital universitário, porque houve uma combinação entre o hospital e o Estado à época da aquisição, e essa combinação acho que não deu certo por algum motivo financeiro. Está lá parado, a gente está pedindo ao Estado e mesmo ao HUFS para solucionar isso. Eu estive na DRS semana passada, conversei com a Fernanda que não é possível eu gastar uma fortuna em ressonância magnética, o próprio hospital universitário, e termos um aparelho conquistado pelo deputado Edmir parado por conta de ser implantado. Não tem cabimento, né? Mudou o governo, mas a nossa luta é exatamente a mesma e o fazemos diante do Estado e principalmente com a ajuda do deputado Edmir. Ainda sobre os procedimentos e atendimentos regulados, nós vimos que a Santa Casa atendeu 93.475 pessoas na urgência, ou seja, na porta, no pronto-socorro. Mas vimos também que a UPA Vila Davi atendeu 129.432 pessoas e a UPA Bom Jesus mais 105.963 pessoas. Ou seja, só nessas 3 portas de urgência e emergência, nós atendemos 329 mil pessoas. 99% desse número é Bragantino mesmo, porque temos algumas invasões de pessoas que estão passando pelo município ou município vizinho que, de fato, precisa ser assistido aqui devido à pactuação. Gente que está na cidade, que precisa de urgência e emergência, mas a maior parte é gente nossa mesmo procurando os prontos-socorros, né? Agora, por exemplo, nós estamos com uma grande quantidade de crianças até 3, 4 anos que têm ficado no oxigênio dentro da Vila Davi.
Nós estamos investigando o que está causando essa insuficiência, porque não é momento de termos esse tipo de doença. É momento de termos aquelas doencinhas que pegam na escola, mão, pé, boca, gripezinha. Hoje, por exemplo, acordei meio ruimzinho de gripe aqui. Mas a criançada precisando de oxigênio é novidade nessa ocasião para nós. E não é COVID. Não são, são testadas e não estão com COVID. Há uma investigação em curso para entendermos o porquê disso estar ocorrendo neste momento. Na atenção básica, quando você soma a consulta da atenção básica com a consulta especializada, o número também é assustador. 333 mil atendimentos, ou seja, 333 mil pessoas passaram por lá. Nós estamos no momento de implantação de um programa que será a solução para várias coisas, né? O vereador perguntou do absenteísmo. Boa pergunta, por sinal. Nós vivemos um absenteísmo grande. Por incrível que pareça, quanto mais temos oferta, mais temos a falta, porque a pessoa sabe que ela vai faltar e ela vai ter de novo. Quando ela não tem essa oferta abundante, ela fala, ah, meu Deus, se eu faltar hoje, eu vou ser atendido daqui 6 meses. Então, às vezes a gente fica, poxa, eu dou mais oferta ou seguro essa oferta para prender esse paciente para que ele vá à consulta? Impressionante. Eu tenho pacientes que não querem ir na Ortoclin, porque acho extremamente longe. Essa pessoa precisa passar um dia em São Paulo e ver qual é a distância verdadeira das coisas. Porque não é possível com ônibus a todo momento servindo a população lá encaminhado para o shopping. Inclusive, a gente cuida disso junto à mobilidade, justamente para não faltar ônibus para os horários que lá assistem as pessoas. Então, não é lógico isso. Onde tem consulta, tem que ir na consulta, e as pessoas vêm faltando no, em torno de 25%. Já foi mais do que isso. Estamos conseguindo puxar, porque nós estamos mandando WhatsApp, SMS, ligando. A gente faz isso na regulação, a gente faz isso na unidade básica. Unidade básica agora, todas elas têm WhatsApp, elas disparam o WhatsApp para as pessoas. O AME, quando é marcado pelo próprio AME, ele também manda mensagem. Então, não é falta de comunicação, é falta da pessoa realmente, às vezes, não querer ir por conta do sol, da chuva, do tempo, sei lá, de qualquer vários outros motivos. Raramente é porque houve um óbito ou uma doença. 90% ela não foi por motivos alheios. Que eu até posso aqui dizer que às vezes é desrespeito para conosco, para com o Sistema Único de Saúde. Porque quando a pessoa não vai, perde a consulta, perde o exame, que eu não consigo encaixar ninguém, não sei que ela, né, vai faltar, e prejudica o outro. Então, eu tenho exames como colonoscopia, que precisa de preparo, a pessoa não vai, eu perdi aquilo, o médico ficou lá parado. Não adianta, não tem como pôr, porque são 3 dias de preparo. Eu chamo a atenção e a pessoa sabe, ela pega a filipeta, está escrito, o atendente explica tudo como é que é o procedimento, e isso às vezes acontece. Mas a gente continua insistindo para que a população respeite, que a pessoa vá. E como eu iniciei falando do sistema, esse sistema que está sendo implementado, compramos, né, fizemos uma licitação, entrou uma empresa que tem um sistema. O que nós fizemos? A gente não quer aquele sistema, a gente quer o sistema que nos atende melhor ainda. Então, incrementamos aquele sistema para que ele seja muito melhor do que o sistema que nós temos hoje, que é o PEC, que é o sistema do governo federal. E ele possa nos dar, além do prontuário eletrônico, interligando todas as unidades, UPAs, ambulatório, unidade básica de saúde, relatórios gerenciais em tempo real, para sabermos o que é que está acontecendo com uma gestante, com um hipertenso, com um diabético. Nós temos em todas as nossas unidades grupos de doenças crônicas e a gente vira e mexe, vê pessoas de doença crônica nas UPAs. Por que ele está lá? Porque ele descompensou. Por que ele descompensou? Porque ele não tomou a medicação, porque ele não seguiu aquilo que foi combinado com ele. O senhor precisa caminhar, a senhora precisa caminhar, fazer. Mais os homens que são mais rebeldezinhos para isso, né? Não querem caminhar, não quer fazer um exercício, não quer fazer uma alimentação saudável. A alimentação saudável é para todos, mas principalmente para aqueles que têm uma doença como a diabetes, que precisa cuidar da sua alimentação, a pessoa que é hipertensa, arrancar o sal da vida dela para
sempre, nunca mais usar. Isso tudo tem nas nossas unidades, mas se descompensam porque não fazem nada disso. E aí fica, né, extremamente doente por conta da não, do não acompanhamento que deveria fazer da doença que ele já tem. Secretária, então a atenção básica hoje ela vai dispor de dois sistemas. Então o médico, um exemplo, ele vai ter que alimentar os dois sistemas, é não. isso? Ou só vai ficar com esse que só a secretaria contratou? Só com um, vereadora, só com então. Saúde digital. Mas ótimo. Todo momento de mudança é como nós, quando a gente muda de uma casa para outra, você passa um montão de tempo arrumando aquela casa para ficar com a sua cara. Porque você tem um jeito, a casa que você encontrou não é igual ao que você tinha, você precisa deixá-la do seu jeito. É o que estamos fazendo agora. Neste momento, ainda temos vários sistemas em uso. Nós estamos usando o sistema federal. O sistema federal, ele tem o PEC, ele tem esses REG, aí o estadual tem o CROSS. Não se conversam a nível federal e estadual e a gente tem que alimentar vários sistemas. O saúde digital, ele veio para unificar, vereador. Aí, tanto o médico, como a enfermeira, o atendente, ele vai usar um único sistema. E esse sistema vai conversar, está já conversando com o sistema federal, porque nós não podemos perder esse histórico. Então, é o cuidado que temos, e aí temos pessoas que, carinhosamente, uma delas a gente chama de cão de guarda, que é a Rosicléia, que está o tempo inteiro em cima para que aconteça como tem que acontecer. Ou seja, essa integração com os sistemas existentes e uma ferramenta fácil de usar, mas tudo no começo é difícil. Por isso, a gente pede paciência, rede. Temos conversado, eu mesma participei de uma reunião com a enfermagem, que a enfermagem é o carro-chefe da nossa unidade, porque tudo é administrado sim. pela equipe, né, de enfermeiros e enfermeiras. Elas vão conversando com os médicos para chegar nesse momento. Está próximo, porque acho que na semana que vem nós já teremos algo, se não 100%, 99% do que precisamos para a saúde funcionar de uma forma bacana. Porque aí chegou na UPA, atendeu na UPA, sabe quem é. Quando vai na unidade, nós vamos pegar aquela pessoa que foi lá descompensada e vai entender com essa pessoa por que ela se descompensou. Entre aspas, chamar a atenção para que ela cuide da própria saúde. Então, vai ficar sensacional. É uma verba que também veio de emenda parlamentar do deputado Edmir, que nós investimos nesse sistema do saúde digital. Secretário, parabéns. Só a questão das pessoas que faltam em exames, em consultas, ela faltou, ela não foi. Aí, como que reagenda isso? Qual o procedimento? Só explique para mim entender como funciona. Ela tem que voltar na sua unidade, explicar por que ela não foi. Vai voltar para a fila. Se ela teve um falecimento, uma doença, ela vai ser assistida praticamente imediatamente. Mas se ela não foi por outro e qualquer motivo, ela vai na fila, porque nós não podemos privá-la de ter o diagnóstico. Mas não vai ser de urgência, não vai ser primeira. Ela vai seguir o curso da fila, tanto para exame como para consulta. E esse sistema que está implantando, vou esperar ele terminar, toda a ferramenta necessária para o trabalho, e depois eu vou pedir uns incrementos, que é colocar o nome dessa pessoa em vermelho enorme, porque quando ela chegar na unidade, você faltou porque faltou. Ela precisa ter comprometimento com a rede, porque não pode essa história de ficar faltando, né? Vocês dão publicidade disso? Opa, damos, eu vou na... Acho que é o único município que tem uma secretária que vai à rádio toda quarta-feira e puxa a orelha de todo mundo, de funcionário, de paciente, na própria unidade tem, chama a atenção, tem cartaz lá conversando com o paciente, a legista tem cartaz, as equipes conversam. A equipe que hoje não é mais o NASF, né, que agora são os profissionais de nível superior, mas o atendimento é igual, os profissionais são iguais, conversam com eles para não faltarem também. A todo momento chega para mim, a pessoa está sem medicamento, o que, que ela faz? Eu fecho os meus olhos e falo, Deus, eu preciso, além da paciência, dar outra coisa para mim. Por que, que ela não foi lá na unidade antes de acabar esse medicamento? Não acontece por mágica. A pessoa tem que se acompanhar, né? Ela sabe que o medicamento dela, a receita, vai valer por um determinado período. Depois daquilo, ela não terá mais. Então, ela tem que voltar na unidade e falar, enfermeira... ou para o atendente, por gentileza, preciso de consulta para renovação de receita, e ela vai ter a tempo e a hora. Mas se ela esperar hoje, aí meu medicamento acaba segunda-feira, e agora? Aí a vaca foi para o brejo, como diria. Né? Isso porque o absentismo melhorou, né, Marina? Muito. Porque se lembra, era
Marcos, era 40%, lembra? 40%. Na gestão passada. Né? Sim, a gente era vem 40. Trabalhando bastante. Sempre vamos ter absenteísmo? Tem. Aqui em Bragança, nós já chegamos a 16%, a gente consegue. É. Antes da pandemia, aí a pandemia nos atrapalhou, mas nós vamos chegar de novo, porque a gente está cada vez mais melhorando a nossa rede para que aconteça isso. Ainda dentro do Saúde Digital, vereadora, nós teremos a APP da Saúde Digital, ou seja, especialistas, as consultas nós teremos ali para o cidadão marcar, porque às vezes ele fala, ah, eu não fui porque esse horário não é bom para mim. Tá bom, então nós vamos ter lá a possibilidade dessa pessoa marcar o seu próprio, a sua própria consulta, no dia e na hora que ela quer fazer essa escolha. Dentro da possibilidade que teremos nesse sistema. Isso também bom. Vamos levar para a atenção básica com mais cuidado, porque a gente precisa sempre prender esse paciente na atenção básica, é onde a gente consegue ainda, prender no bom sentido, né? De deixá-lo atrelado à unidade, para que a gente consiga que ele faça, principalmente gestante, hipertenso, diabético, asmático, tenha um acompanhamento, porque a gente deixar ele solto, a gente não consegue daí, né? Mas... Marina, ressaltando também, pastor Marcos, a questão do absenteísmo, a gente não pode esquecer do trabalho de frente dessa busca das agentes comunitárias, né? Que elas vão nas casas levar os agendamentos, avisam. Então, o trabalho é bem atrelado, é bem alinhado com a equipe da multiprofissional de cada unidade. Então, se o absenteísmo ainda acontece, não é por falta de aviso e de comunicação dos profissionais. E ressaltando também que isso impede, pode perder vagas também no AME, a questão do absenteísmo. Isso é muito sério. A minha preocupação, na verdade, eu vejo a qualidade do serviço que está sendo prestado na saúde. É dar um feedback para a própria população, porque é muito fácil reclamar. Dizer que não tem remédio, dizer que não tem exame, dizer que ficou tantos meses esperando o exame. É da natureza do ser humano jogar a culpa para o outro. É verdade, vereador, está correto a Entende? Sua colocação. Então, a minha preocupação, quando eu falei se vocês dão publicidade, é desse nudo do abstenceísmo para a própria população. Sim. Começar a assumir a responsabilidade. Porque é muito fácil dizer assim, ah, estou esperando faz 3 meses, tá? Só que a população sabe que ele poderia esperar só 2 meses, se não fosse o número de pessoas que faltam. Porque, senão, nós estamos hoje aqui no poder público, representando a população, mas nós estamos aqui. Claro. E a gente que está dentro, né, a gente já teve experiência também como secretário, a gente sabe que a gente às vezes apanha, e não é culpa nossa. A própria população, às vezes, ela não colabora. Então, a gente tem que devolver um pouquinho para a população a responsabilidade dela. Quer dizer, foi marcada a consulta. O profissional está lá esperando, como você citou, o exame, que tem o tempo de preparo para o exame. O médico fica lá de braços cruzados esperando. E aí não vai? Então, a população precisa saber, às vezes, desse número de 25% de pessoas que faltam, para eles verem também que, às vezes, não é falta de eficiência do poder público. A população tem que ter a sua responsabilidade. Ah, na minha rua deu enchente. Tá. Aí você vai ver... Eu tenho o hábito de caminhar no lago, aí você vê garrafas boiando no lago, garrafas de vidro, garrafas PET, isopor. Então, a gente, às vezes, tem problemas de enchente em certos lugares que a própria população não colabora, joga tudo na rua. Aí o bueiro entope, a água não flui nos rios. Então, a gente precisa começar também a debater e discutir com a população o papel dela. Porque... O poder público vai ficar dando a chupeta o tempo todo na boca do povo, né? Então, algumas pessoas, não é todo o povo, mas algumas pessoas faltam com a sua responsabilidade. Né? Como a preocupação, eu vi aqui do Marcos, aqui na experiência que ele tem, na questão, por exemplo, do combate à epidemia da AIDS, quantas pessoas é distribuído os preservativos, é orientado a condução das coisas, as pessoas não colaboram. Né? Então, a gente precisa começar a debater um pouquinho. Nós, aqui, não ter medo de falar certas coisas, no sentido, medo quando eu falo como um vereador, ah, mas a pessoa fica brava com você, não vai votar em você, não, tudo bem. Mas, enquanto eu estiver no cargo público, a minha responsabilidade como um homem público é discutir as coisas públicas. E uma delas é que as pessoas estão aqui faltando com o seu compromisso, no caso da saúde, quem joga lixo na rua... Quem joga uma garrafa PET no lago, por exemplo, quem joga uma garrafa de vidro, você vê boiando ali, às vezes o pessoal faz
Algumas pessoas fazem um trabalho social no lago, com caiaque, pegando um monte de garrafas e outras coisas mais jogadas, que não tem nexo nos dias de hoje a pessoa fazer isso. Então, a gente precisa devolver um pouquinho para a população a responsabilidade que cabe a ela, que não é só o poder público. É muito fácil, quando enche a rua, para que o poder público não fez a parte dele, tá, mas o povo está fazendo. Por exemplo, o número de vocês apresentaram aqui do arrastão. Será que precisaria tantos caminhões assim se a população descartasse, fizesse a parte dela? Então, nós temos que, às vezes, debater algumas coisas, chamar para a atenção da população o papel que cabe individualmente, né? Para que a gente possa ter uma sociedade. A gente vive em sociedade, e vivendo em sociedade, a gente precisa distribuir as responsabilidades. Porque se a gente, vivendo em sociedade, não distribuir as responsabilidades, a gente vai sobrecarregar alguém. Ou a gente sobrecarrega o poder público, ou a gente sobrecarrega a população. Quando o poder público não faz a parte dele, quem fica sobrecarregado é a população. Agora, quando a população não faz a parte dela, quem fica sobrecarregado é o poder público. Então, a minha preocupação é essa, secretária. Parabéns pelo trabalho. Secretária, a especialidade também vai ter esse sistema de saúde digital ou ainda está usando o PEC? Todas as unidades de saúde terão o sistema digital. Aliás, estão chegando agora para nós 120 computadores e 90 impressoras, que é o término de toda a rede informatizada 100%. Desde atenção básica até as UPAs, ou seja, especialidades, CAPs, reabilitação, todos terão computadores, impressoras e a rede de saúde digital. Então, tudo que falar num lugar vai estar no outro, graças a Deus, né? Vamos ter sim. Bacana, vereador, sua colocação. A gente realmente faz esse trabalho, sim, de mostrar para a população esse absenteísmo. Vamos aperfeiçoar isso para que a população tenha conhecimento de que muita gente falta. Óbvio que tem uma grande quantidade que não, né? A população é muito parceira nossa, mas alguns, infelizmente, faltam ou esquecem que a unidade básica de saúde é a porta de entrada para o SUS e, mais do que isso, é quem vai dar todos os encaminhamentos para o paciente. Outro dia um paciente falou para mim: poxa, eu estou esperando um retorno para minha esposa faz 6 meses. Falei: pois bem, me passe o SUS que eu vou verificar. A pessoa tinha consulta marcada em dezembro, né? Consta que foi avisada, não compareceu. Mas eu não sabia. Falei: mas você foi na unidade? Você foi lá conversar na unidade? Porque é um profissional que não tem demora para atendimento, né? Que atende neurocoluna. Ele falou: ai, não fui. Falei: então, você sempre tem a unidade como sua melhor e maior referência. Marcamos para ir levar o resultado e tudo, mas lembrar que a unidade básica é o seu porto seguro. Vá até lá, a enfermeira vai sempre ajudar. Você falou, vereador, do arrastão. Para você ter ideia, não sei se você percebeu aqui quando foi passado o slide. Visitas casa a casa, 287.343. Casas trabalhadas, 166.834. O que significa isso? Que mais de 40% dessas residências, ou casas, né, o comércio, enfim, não permitiram a entrada do agente ou não estavam em casa para receber esse agente para fazer essa verificação junto à população, porque tem junto aos moradores. Tem alguns residentes que não permitem a entrada do agente, mesmo ele uniformizado, mesmo com a possibilidade de ligar na vigilância, saber se é que realmente é um agente ou não, não permite. Minha casa está ótima, não precisa. Às vezes não está ótima, porque tem uma tampinha, um quintalzinho sujo. Falou ali dos animais peçonhentos, das, né, das picadas, mordidas, enfim. 123 no ano todo foi por escorpião. E onde que o escorpião mora? Debaixo de folhas de árvores, em lugares úmidos. Então, é limpeza, porque ele se alimenta do quê? De barata, principalmente. Então, se eu tenho um lugar sujo, eu tenho a possibilidade de ter o escorpião, a cobra, os animais peçonhentos. A gente precisa trabalhar com essa limpeza. E fazemos arrastão o ano todo arrastão, né? Como vocês viram, foram 322 caminhões. E cada ano a gente amplia mais, passa mais vezes no mesmo lugar. Mas vamos continuar.
É assim que tem que ser mesmo. A gente vai falando com a população, vai criando essa cultura da limpeza, vai tendo mais lugares para que possam despejar aquilo que pode acumular sujeira, água, enfim, e vamos vencendo. Felizmente, a gente, infelizmente, tivemos muitos casos de dengue, mas não tivemos óbito, isso graças a Deus, porque a gente consegue também detectar isso a tempo através dos exames. Falando dos medicamentos, quando o Marcos fez aquelas colocações, muito bem feitas, por sinal, o investimento em medicamento foi de R$ 7.704.000. São medicamentos da atenção básica e de saúde mental. Portanto, pouco vem dos governos para nós. A maior parte é investimento municipal. Agora, por exemplo, estamos revisando a nossa REMUME. Quem revisa são técnicos, não sou eu. Enfermeiros, médicos, quem trabalha com isso, farmacêuticos, obviamente, para que a gente inclua ou tire alguns medicamentos para melhorando a nossa rede. Tem falta de medicamento? Tem. Nós estamos agora numa crise com alguns medicamentos que não conseguimos sequer comprar por compra direta, porque não tem no mercado. Infelizmente, o mercado, às vezes, é mesquinho diante da necessidade de saúde pública. Basta ir longe. Aqui, São Sebastião não está sofrendo uma crise terrível agora, terrível, da gente chorar de ver aquela população? Pois não teve um comerciante vendendo água por R$ 93,00? Eu, se eu estivesse lá, eu prendia esse rapaz. Porque não é possível, é falta de humanidade você usar um caos daquele para vender água por R$ 93,00. A mesma coisa é a questão da indústria farmacêutica. Ela trata o ser humano como nada. Porque simplesmente ela vai lá, mexe no mercado quando ela quer e tira do mercado simplesmente o medicamento. Dane-se quem precisa. É um absurdo, absurdo. Ah, mas tem na farmácia. Tem quantos? Tem 6 na farmácia. O que, que 6 vai ser diante de todo o consumo que eu tenho na rede? Não adianta. Então, né, eu preciso comprar numa quantidade que eu possa assistir o maior número de pessoas. E a gente não vem conseguindo. Eu tenho uma equipe de 4 pessoas trabalhando o tempo todo para a gente tentar comprar de outras empresas medicamentos que não querem entregar. Então, é o meu repúdio a toda a indústria farmacêutica pelo desrespeito para com o paciente. Não importa se é SUS ou não, é desrespeito. Eles vão lá, ganham dinheiro, nunca perderam um real. É igual o banco, não perde nunca. Só ganha. E eles ganham em cima da desgraça. Foi assim na Covid, quando eles foram e subiram todos os medicamentos, todos os insumos, e agora estão fazendo de novo desde novembro do ano passado. Ah, porque é a guerra lá do sei das quantas. Para de conversa fiada. Cada hora inventa uma história para deixar a gente desguarnecido. E não é só Bragança. Nós estamos com a série, a gente troca ideias. Você tem o medicamento A, porque eu tenho B, troca medicamentos às vezes para poder ajudar a população. Mas a indústria farmacêutica é uma vergonha. Quantos medicamentos hoje, em média, Marina, tem falta? 5. A senhora sabe, pode denominar quais são? Porque a gente pode também defender, né? E dar explicação à população que chegue até nós. Tenho. Aliás, quando eu vou à rádio, sempre que vou lá e que é perguntado, a gente fala para a população justamente para que ela saiba. Eu tenho alguns que têm opções, então não tem problema a falta desse medicamento agora, naquele agora momento. Quando falta medicamento, por exemplo, para fornecer o poder público, se encontra nas farmácias? Para 1 ou 2 pessoas. Não, sim, mas o problema não é, eu estou olhando do lado do poder público. É se a indústria farmacêutica falta o compromisso com a prefeitura, no caso. Não, mas falta também nas farmácias. Tem a falta não geral, quando nem falta, comprar. Falta para todo mundo. É, porque quando eu vou comprar por compra direta, por exemplo, se uma farmácia tiver, mesmo que a gente pague caro, a gente compra. Sim, para ter mas o você remédio. Não tem nem para comprar tá, naquela falta, quantidade. Falta geral. É, tem para 1, para 2, 3, né? Não, pessoas, vai ter na farmácia, né? Que era estoque do próprio comerciante, sim. Só. Mas a indústria não está entregando para ele também. Possivelmente não também. Entendi. Não também. Então está faltando de forma geral. Então, por exemplo, você tem um negócio que é super simples, valeriana. Eu tomava valeriana pegando a raiz no mercado. Eu ia lá no mercado e comprava a raiz, mas ninguém toma, porque ela tem um cheiro próximo ao do chulé. Então, realmente, é ruim de você tomar o chá. Então, é melhor tomar a cápsula. É, porque o cheiro é terrível. Mas ela faz um bem para a pessoa a longo prazo. Se está faltando, a gente não consegue comprar. Tivemos um problema desse no início, eu acho, do ano passado, e agora, de novo, sumiu do mercado. Valeriana, que é o primeiro aí. Vamos lá. Nós temos o nistatina suspensão.
que não tem de jeito nenhum. Complexo B. Temos, deixe-me ver. Então, parece simples, né? Mas aí não tem. O Carvedilol, eu não tenho na rede o de 25 mg, mas tenho o de 6 e 25. É que para você chegar em 25, a pessoa vai ter que ficar comendo, não tomando, porque é uma quantidade imensa, não tem cabimento, né? É sulfadiazina de prata. Pomada. É, a pomada, 1%. E outros que a gente tem, na, outro dia tá faltando a loporinol, mas de 300 eu tenho de 100, então ele é substituível imediatamente pelo de 100, mas é uma tristeza, a indústria farmacêutica, ela brinca com o ser humano, essa é a verdade. Bom, continuando aqui, agora já desabafei em relação à indústria farmacêutica, que eu praticamente os odeio. Falamos da dispensação de fraldas. Pela primeira vez, vocês viram aqui na prestação de contas a questão das fraldas descartáveis, que a maior parte delas são as fraldas geriátricas, os suplementos nutricionais e oxigênio domiciliar, que tivemos um aumento muito grande de pessoas que foram acometidas principalmente pela Covid em tempos passados e agora desenvolveram uma insuficiência e a gente entrega esse oxigênio. Muitas vezes as pessoas falam, ai, eu estou precisando, pode ser amanhã? Não, não pode ser amanhã, porque tem uma programação. Então, antes da pessoa começar a receber o oxigênio domiciliar, ela está internada, o próprio hospital fala conosco, a gente se programa para instalar na casa da pessoa e ela, então, passar a receber. Mas como faz? Tanto para fralda, como para processo nutricional e oxigênio, tem que vir até a secretaria, porque tem que fazer um processo. Não é o querer, eu preciso prestar contas disso. Então, é por processo. A pessoa tem que trazer todos os seus documentos pessoais, ela precisa trazer as prescrições médicas para que a gente possa verificar e fornecer isso para as pessoas. Esse processo não pode descentralizar os postos de saúde? Não pode, porque é feito pela assistência social. Ele é assistente social e eu vou continuar com ele concentrado, até para que eu também possa ver. Eu não tenho assistente social em todas as 29 unidades que possa atender a pessoa nesse processo. E não vamos colocar, porque não tem cabimento, a quantidade não é tão grande e é centralizado sim aqui, porque nós vamos analisar processo por processo, porque já apareceu, eu sei que o SUS é para todos, vírgula, para todos, desde que eu atenda prioritariamente aqueles que mais precisam. Então, vem uma pessoa cuja renda familiar é de R$15 mil criando fralda descartável. Eu não posso, eu não tenho. Eu tenho para quem precisa, porque não tem outro jeito, não tem como comprar. A pessoa ganha R$2 mil, ela paga aluguel, ela tem a mãe e o pai que mora com ela, ou seja, uma situação de dificuldade extrema, porque isso é social até, não é nem, vamos dizer, da área de saúde. É que nós já fazíamos e continuamos a fazê-lo, mas é feita uma análise social para que a gente possa fornecer, e sempre por processo. Tudo registradinho e a gente controla quantidade de fraldas para tal pessoa. Por exemplo, ontem uma pessoa passou um mensagem para mim, infelizmente a pessoa que eu estava cuidando faleceu. Eu estou aqui com o medicamento, se ele leve até a unidade mais próxima, que a gente faz o uso daquilo que está identificado, né, para outras pessoas. E as fraldas também, porque eu retorno ela para o estoque, se tiver lacrado, tudo direitinho, para a gente redistribuir a cama que estava lá, tudo. O almoxarifado vai lá, pega de volta para a gente continuar emprestando, né? Então, a gente tem o controle disso tudo e a gente mensalmente olha e fiscaliza para ver se, de fato, a pessoa está usando ainda, porque, às vezes, é temporário. Tem uns que é para sempre, né? Mas tem a questão do óbito, então, também temos que olhar isso para não ficar dando aquilo que... para quem não usa mais, mas tem uma equipe que cuida, então é centralizado o vereador e vai permanecer assim. Tá? Vocês viram a quantidade de viagens que nós fazemos, né? É algo, cadê minhas viagens? Até aqui. É um negócio excepcional, é enorme essa quantidade de viagens. Fizemos, né, 4.258. Temos um serviço, que é o transporte agendado municipal e aquele que é fora do município. Fazemos o melhor que podemos, mas também há uma limitação. Dentro do município, a pessoa está de alta, eu quero ir para casa. Ótimo, pode ir. Mas se ela quer uma condução, ela tem que ter uma razão para isso. Ela tem que ser uma pessoa que não tenha mobilidade.
Se ela não tiver mobilidade, aí ela vai ligar e a gente, dentro da disponibilidade do carro, vai levar essa pessoa para casa. Agora, as pessoas falam, puxa, eu estou meia hora esperando, estou uma hora. Bem, é dentro da disponibilidade. Nós não temos uma central de táxi para levar e trazer. Não, é dentro da disponibilidade dos carros. Porque o carro que fica na cidade, ele já tem um pré-agendamento para exames das pessoas que não têm mobilidade, né, eu estava muito, muito doente, para fazer uma consulta. Hemodiálise, isso é cotidiano, a gente já tem as hemodiálises todas registradas. Então, no intervalo desses atendimentos, eu levo aquelas que estão em alta e que se enquadram. Então, muitas vezes as pessoas falam, puxa, mas não é. Gente, é uma cidade que tem transporte e que trabalha muito bem com isso dentro das nossas possibilidades. A mesma coisa é fora, né, de Bragança. A pessoa tem um tempo para ela marcar aquilo. Ah, eu preciso amanhã ir para Sumaré. Boa viagem. Porque por nós não vai dar para levar. Nós temos um tempo, porque eu tenho que me organizar logisticamente para levar essa pessoa. Se eu tiver 1.000 carros, ainda assim eu não vou conseguir atender a todos na hora que precisam. Então, temos satisfação, temos equipe, está aqui representado pela Célia, de levar, de dar o melhor para essa pessoa, mas dentro da lógica que já está estabelecida e propagada. As unidades sabem os horários, sabem como fazer esse agendamento, no próprio PTA, antigamente chamava central de ambulância, quando só tinha ambulância quebrada na gestão anterior. Aí nós modificamos com carros novos e é realmente um programa de transporte agendado, porque a gente tem ambulância para quem precisa de ambulância e carros, veículos leves para quem precisa de um veículo leve ou ônibus para grande quantidade. Vai para o AME, por exemplo, a gente lota, tem 2 micro-ônibus e não 1, 2, aliás, 3, um que está meio velhinho já, mas também utilizamos, né, para levar esses pacientes de um lado para o outro. É possível atender tudo em Bragança? Não, não é. A gente precisa levar para fora do município. Agora, nós estamos dentro da oncologia com a Americana. Ontem, aliás, fiz uma, entre aspas, né, uma boa briga com a DRS em relação ao caso de Americana, porque se tem referência, se qualificou para ser referência, atenda com dignidade. Atenda por completo, porque eu, na hora, tomei providência. Fiz um ofício para o Estado, relatando e documentando exatamente o que está acontecendo com aquele paciente, porque não é possível a pessoa não ter o tratamento digno, qualquer que seja, e ainda mais alguém que está afetado pelo câncer. Não tem cabimento. Na mesma hora, eu liguei para a DRS, na mesma hora, eu tomei providência. Assim como faz com qualquer prestador. Itatiba estava prestando e está prestando ainda o serviço de oncologia, mas reclamei junto ao Estado porque não estava na sua totalidade. É aquela máxima que as pessoas brincam. Não sabe brincar, não desce para o play. Se você não é capaz de atender a oncologia com dignidade, então não faça. Porque caiu aqui em Bragança, eu vou reclamar. E às vezes reclamo lá em cima, que eu reclamo mesmo. Eu estou aqui para defender o meu paciente e vou reclamar mesmo. E reclamo pelo WhatsApp, reclamo pelo telefone e oficio no final para ficar registrado. Porque se a gente não registrar também, parece que a gente não está fazendo. Então, eu registro para eles saberem, porque quando eu for chamada à discussão, eu vou levar aquela questão em pauta, porque não é possível. Avançamos muito. Eu acho que a gente teve momentos muito difíceis da oncologia aqui. Hoje, não mais. Mas ainda temos arestas e estas arestas nós vamos arrumar. Marina, eu queria aproveitar a oportunidade e agradecer o seu empenho, a sua presteza com todos esses pacientes. Ontem eu também participei desse caso, já estou sabendo, né, da paciente. E também o outro caso que antecedeu, que você prontamente também tomou frente e também foi resolvido. Então, eu acho que a gente tem que trazer a público, sim, a presteza da Marina, o quanto ela vai, o quanto ela faz. Isso aqui não é demagogia, não é puxar saco, como os outros vereadores aqui falam na casa. Eu acho que saúde é providência, o paciente precisa daquilo naquele momento, e todas as vezes que eu precisei, que eu recorri à Secretaria de Saúde e à secretária, eu nunca tive uma negativa, e sempre foi resolvido de pronto esses atendimentos, pastor Marcos. Então,
acredito que isso também tem que ser propagado, isso também tem que ser levado à população, o quanto ela faz e o quanto ela briga. É, outra coisa, Marina, eu sei também que você está na defesa dos pacientes com o Hospital Universitário. É, eu estou muito estarrecida, muito chateada com esse hospital, sempre negativa, sempre portas fechadas, sempre as pessoas precisando dessa vaga, essas vagas sendo negadas, os nossos pacientes precisando de traslado, precisando sair de Bragança, sendo que temos esse serviço também. Então, também eu gostaria de agradecer você por todo... essa paciência que você vem tendo, né, já que você é a nossa maior autoridade de saúde do nosso município, e você vem fazendo um trabalho maravilhoso e minucioso, mas eu acredito que nem tudo depende de você quando não temos boa vontade de gestores que estão à frente de hospitais. Dia 1º de março, eu até comentei aqui com o presidente, nós vamos fazer uma visita no HUSP, nós gostaríamos de convidá-la para estar junto conosco no hospital, para que possamos realmente ter algumas tratativas e ter soluções e trazer a esses pacientes, porque já está ficando insuportável todo o meu repúdio diuturnamente, não tem dia, não tem hora. Paciente ligando, paciente chorando e precisando de leito, precisando de consulta, portas fechadas, e pacientes de alta complexidade, já que o complexo não consegue dar o atendimento, porque quem é responsável é o HUSP. Então, fica aqui também esse meu desabafo, essa minha total indignação com o que vem acontecendo ali. E depois a gente ouve que a gente não sabe o que diz. Eu sei o que eu falo, eu sei o que eu digo e não tenho medo do que eu falo. Sou responsável, eu tenho 21 anos que trabalho com pessoas, com saúde, e eu nunca vi o HUSP dar tanta negativa assim para casos tão complexos que precisam de apoio. Obrigada e desculpe de eu ter me exaltado aqui. Imagina, o HUSP, eu tenho um ótimo diálogo com o Leandro, né, que é o diretor. Sempre a gente está trocando ideias. Realmente a gente está com um problema muito sério em relação às vagas no Hospital Universitário. Eles nos colocam a questão de um déficit econômico, financeiro, o qual eu já pedi também para a Fernanda, da DRS, eu estive lá na semana passada, sentar, né, com a diretoria, ver o que é que está havendo, o que pode ser ajudado. Nós estamos à inteira disposição, o deputado sempre esteve à disposição do Hospital Universitário, aliás, recentemente ele conseguiu mais 1 milhão para a Santa Casa. Sim. Você esteve presente com então, ele lá, e mais 1 milhão agora para o Hospital Universitário. Eu acho que quando fala assim déficit, Santa Casa ela tem um déficit mensal de 9 milhões, e ela não deixa de atender paciente. Né? Ela sempre atende, ela sempre acolhe. Saúde é um saco sem fundo, sempre vai ter déficit. Quando se trabalha, quando se produz, quando trata de pessoas, vai existir déficit. Então, eu acredito que a gente tem que procurar a solução e tentar ajudá-los também, para que a gente não fique só ouvindo não, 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 não. Né? Você sempre à frente, sempre disposta a ajudar, o deputado Edmir Chedi sempre ali, temos o exemplo do aparelho de ressonância. Por que que não foi instalado? Nós sabemos o motivo. Então, eu acredito que, eu não gosto de julgar, mas devido de tantas demandas, de tantas reclamações que chegam para mim diariamente, mais de 10 por dia... O Paulo está aqui, ele pode afirmar isso, atestar isso. Então, já vem algum tempo que eu estou tentando a me segurar, procurando a conversa, e sempre a conversa é a mesma. Né? Então, eu acredito assim, se um centro também tem déficit e presta um trabalho com excelência, por que que o outro só usa de desculpa do déficit e não está prestando esse trabalho? É a minha opinião, e eu sou responsável pelo que eu estou dizendo aqui. Tá certo. De qualquer maneira, eu pedi à DRS, parece-me que terão uma reunião para verificar a questão da oncologia, dos atendimentos, enfim. Mas a solução para todos nós é o Hospital Regional, que é uma luta incansável que o deputado está fazendo, nós também. O prefeito Amaury Sodré, que, aliás, quero agradecer imensamente ao nosso prefeito Amaury Sodré, que dá todo o apoio para a saúde pública, esteve com o governador Tarcísio recentemente, levou ao governador Tarcísio a necessidade de um hospital regional. Temos um hospital pronto, parado, que ali não vai para frente, que pode ser desapropriado pelo Estado e se transformar no regional que nós precisamos. Também queremos aqui um Luci Montor, uma unidade que atenda a nossa região, 11 municípios e mais
o Circuito das Águas, que tem mais 6 municípios. Hoje, nós temos o Centro de Reabilitação, que é os profissionais maravilhosos, mas não dá conta de atender a tudo e a todos, e nem atende a complexidade que o Luci Montoro atende. Um outro pedido que o prefeito Amauri também levou ao governador foi a questão dos exames para que eles se tornem cirúrgicos, tanto o que nos assiste diretamente, que é o de Atibaia, como o de Amparo, e conseguir fazer cirurgia a dia, varize, por exemplo. Eu não preciso usar a Santa Casa, nem verba municipal, pode ser feita nesses próprios locais. Então, o prefeito Amauri está extremamente atuante em relação a tudo, e, como eu falei, sempre vamos estar à disposição e parceiras dos nossos hospitais para dar apoio ao que necessitarem, no caso daqueles que estão sob gestão estadual, que é o caso do HUSF, ou aqueles que estão conosco na gestão, que é o caso da Santa Casa. Mas, obrigada a todos os vereadores, a Rita pediu licença para sair, que ela está com um probleminha, tanto o Sidney quanto a Gi Borboleta, mas a vocês que aqui permaneceram, muito obrigada. Obrigada para a minha equipe linda, que representa 1.500 servidores, toda a rede nossa tem 1.500 servidores, trabalhando o tempo todo. Enquanto muita gente pulou o carnaval, que também faz parte pular carnaval, celebrar, porque a gente precisa de alegria, né, para viver, muitos profissionais trabalharam nas UPA 24 horas, no SAMU 24 horas, e lá no local do carnaval. Quero agradecer aqui a Karina, seu nome, Karina, agradecer toda a equipe que trabalhou nesse carnaval e que conseguiu ter atendimento médico, de enfermagem, não desassistiu ninguém. Infelizmente, as pessoas conseguiram se controlar, só se divertir, então tivemos poucos atendimentos, glória a Deus. Que carnaval belíssimo feito pelo prefeito Amauri Sodré, né? Parabéns ao nosso prefeito. Muito obrigada pela oportunidade. Nós que agradecemos aí a participação da senhora secretária, bem como dos demais colaboradores da secretaria. Só queria fazer uma sugestão, penso que é construtiva, principalmente acho que é o Marcos Leme, na prestação de contas da produção, o ano que vem, no final do ano, último quadrimestre, seria interessante, Marcos, se nós colocarmos aqui, na frente, o percentual de comparável ao ano seguinte. Porque muitas coisas a gente sabe que evoluiu aí bastante, né? E tem coisas, graças a Deus, que diminuíram, que foi bom uma diminuição, para a gente fazer uma comparação de ano com ano, talvez uma sugestão construtiva. Tá? Obrigado, secretário, esteja sempre, sinta-se sempre à vontade aqui na nossa comissão. Nós estaremos no HUSF, como adiantou a vereadora Camila, no próximo dia 1º, às 9h30. Se a senhora puder nos acompanhar, será um prazer bater um papo lá e ver se a gente consegue entender melhor e procurar os caminhos para ajudar aí também a universidade. Agradeço aos nobres vereadores que ficaram até agora. Vamos estender também o convite da visita da Santa Casa. Acho que é importante a Marina, se ela puder estar conosco. Acho que Depois a gente confirma. Sim. A gente acho que ficou para dia 8, se eu não me engano, a próxima quarta-feira. Daí nós estendemos a ela. Muito que bem. Agradeço mais uma vez a vocês. E nada mais a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão às 11 horas e 26 minutos, ficando os senhores vereadores convocados para a próxima comissão, dia 1º, às 9 horas. Informo desde já a secretária, como o Marcos Leme, que já olhou meio torto aqui para mim, a deliberação da ata da comissão. Qual é o prazo, Marcos, vocês têm que apresentar, Gabi? Até o dia 15, então eu pedi. Então, até o dia 13, mais ou menos, se puder providenciar, eu agradeço o quanto antes aí, deliberando a eles, tá bom? Obrigado, e tenha um café e uma água. Um bom dia a todos.